vocês viram que eu coloquei uma camadinha de açúcar, as bananas. Agora eu vou salpicar um pouquinho de canela, que é opcional. Agora vamos para a massa. Vou colocar aqui um ovo, uma colher de margarina, duas colheres de sopa de açúcar, uma xícara de 200 ml de farinha de trigo, meia colher de fermento em pó, e meia xícara de leite. Agora é só misturar isso tudo muito bem. Tá pronta a massinha. Massa pronta. Agora, pessoal, vamos colocar o fogo no mínimo, tá? Bem baixinho, o mínimo que você conseguir colocar aí no seu fogão. Vamos colocar aqui a nossa frigideira. Despejar a massa. Pessoal, agora é só tampar e deixar aí por uns 10 minutinhos mais ou menos, ficando sempre de olho. Pessoal, olha, passaram 10 minutinhos, tá? Vou fazer aqui o teste do palito. Ó, o palito tá saindo só com os farelinhos, então já tá bom. Desligar o fogo e vou virar em um prato. Gente, que incrível que fica.